Essa é a entrada da pista premium da pedreira Paulo Leminski. Ela é separada da pista normal. A fila começa na rua e vai andando até chegar nessa parte aí que tem várias grades. Aí você vai andando, vai andando, vai andando até chegar numa outra partezinha que eles formam um zigue-zague para controlar, né, melhor a entrada das pessoas. Daí você fica ali subindo e descendo, subindo e descendo, subindo e descendo, até chegar na parte da revista. Essa é a parte da revista. E aí o que que acontece? Não fica tudo na ordem, né? Como são várias filas diferentes, você escolhe ali a fila que tá mais vazia, que tá andando mais rápido, e fica ali até chegar a tua vez. Não consegui filmar tudo, filmei essa parte ali dela fazendo a minha revista. E ali na frente, daí só que eles conferem o ingresso. Eu não consegui filmar essa parte. Então você passa aí na revista, anda mais um pouco, eles conferem teu ingresso. Aí anda mais um pouco e vai chegar na parte que eu filmei, que é essa parte aqui. Do lado direito você consegue ver a galera da pista normal entrando, é uma entrada diferente. E eles estavam segurando, então não estavam deixando todo mundo entrar de uma vez só. A gente tinha que esperar um pouquinho nessa segunda fila, digamos assim. E aí o moço vai até avisar que não é para correr, eles não estavam deixando a gente correr. E aí que muita gente que tá em grupo meio que se perde, porque é separado, né, o feminino do masculino na revista, e tem fila que anda mais rápido, tem fila que anda mais devagar. Então fica todo mundo meio que procurando os amigos ali por causa da diferença ali no andar da fila da revista. Mas aí, quando eles liberam, a entrada, você tem que andar até lá embaixo. E aí, eles não estavam deixando a gente correr. É claro que se você apertasse o passo, você passava na frente das pessoas, mas assim, não é uma coisa muito legal de se fazer, né? E aí, continuamos andando, continuamos andando, continuamos andando e continuamos andando até a pista. Tem vários banheiros químicos, mas tem um banheiro num container ali que é bem legal também. Daí você passa, né, pela pista normal, os camarotes ali do lado. Eu dei uma apertada no passo aí, como vocês podem ver. Eles só conferem a tua pulseira que eles colocam ali na hora de passar o ingresso, que eu não consegui filmar. Os bombeiros também insistindo para que a gente não corresse. Aí tinha que entrar lá pelo lado direito da pista. Ó, mu muitas mãos na frente para que a gente não corresse.